Olá, está no ar um novo episódio do Segundo Ouro Fino, o podcast da Ouro Fino Saúde Animal, para a gente falar sobre assuntos relacionados à gestão dos negócios, liderança, motivação de equipes, cultura organizacional. Afinal, conhecimento deve ser compartilhado e contribui para crescermos como pessoas e como profissionais. O bate-papo de hoje é com a Cláudia Pacanhello, gerente de comunicação corporativa e de experiência do cliente na Ouro Fino. A Cláudia cruzou a sua vida com a Ouro Fino ainda em 1993, quando era da agência de publicidade que atendia a companhia. De lá para cá, coleciona boas histórias para contar, gerenciando os times de branding, design, comunicação corporativa e experiência do cliente. A Cláudia é apaixonada por viajar e adora estar com suas filhas e com seus amigos. Cláudia, bem-vinda ao nosso Segundo Ouro Fino. Mari, é um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. A gente é que agradece. E já para a gente começar o bate-papo, fala para a gente sobre experiência do cliente, que hoje em dia é vital para qualquer companhia, né? Como que a Ouro Fino vivencia essa experiência? A Ouro Fino sempre teve na veia e sempre priorizou a boa relação com os nossos clientes. Você sabe bem disso. Sempre fomos referência na proximidade e recebemos elogios pela forma como os recebemos quando nos visitam, por exemplo. Mas nos últimos anos, o conceito de experiência do consumidor vem evoluindo e exigindo cada vez mais das empresas. Quando fizemos o planejamento estratégico em 2019, começamos a olhar conceitos técnicos e mais atuais que até então não trabalhávamos, como mapeamento da jornada do cliente, identificação dos pontos de contato, oportunidade de captura de leads e dados para estreitarmos e personalizarmos ainda mais esse relacionamento com esses consumidores. E para colocarmos em prática esses conceitos de forma estruturada, nós criamos a área de experiência do cliente e contratamos uma consultoria, o Instituto Cliente Feliz, para nos apoiar nessa empreitada. Cláudia, e quando a gente olha para a realidade da Ouro Fino, compartilha um pouco para quem ainda não conhece a fundo o nosso negócio, quem são os nossos clientes e quais são esses perfis que eles têm? Em animais de companhia, a gente tem o médico veterinário e o tutor de cães e gatos. Já em animais de produção, a gente tem o produtor, temos também o médico veterinário e as revendas. E tem o nosso público interno, que também a gente trabalha para eles. Todos esses públicos, a gente diz que compõem nossa rede de ourofãs. Os ourofãs, eu sou uma ourofã de carteirinha, viu, Cláudia? E eu tenho certeza que você também é. Muito ourofã. A gente adora. E como que você pensa, né, liderando esse time, nas iniciativas para cada um desses públicos? Com a implementação da área de experiência do cliente, com o apoio do Instituto Cliente Feliz, a gente formou squads com profissionais de diversas áreas da companhia e segmentamos por unidade de negócio. Então, primeiro, nós desenhamos a jornada do consumidor e os pontos de contato para depois identificarmos o que pode ser melhorado ou construído do zero, para entregar uma experiência positiva para o cliente. Nesses squads, além das equipes de marketing e comunicação, a gente tem profissionais de diversas áreas da empresa que contribuíram com sua visão para o que fazemos, né, sobre o que a gente já faz, o que a gente pode aperfeiçoar e o que ainda podemos fazer de novo, de diferente. É importante esse conceito que você trouxe, Cláudia, porque a gente fala muito sobre a necessidade de a experiência do cliente não estar com a área de experiência do cliente, tem que ser feita por todo mundo da companhia. Exatamente. A melhoria da experiência do cliente não é feita por uma pessoa ou uma área. Todo mundo da empresa tem que pensar no cliente no centro. A gente vai falar mais disso, né, Mari? Vamos. Já pegando esse link então, Cláudia, quais foram os aspectos que foram levados em conta para criar essa experiência do cliente positiva na Ouro Fino? Mari, sobre essa pergunta, eu divido em dois aspectos. Para o cliente que entra em contato pelo SAC, eu acredito que se a gente tiver empatia, já é um excelente começo. Assim, quando a gente se coloca no lugar dele, a gente consegue entender suas dores, suas razões e resolver da melhor forma o problema que ele, por algum motivo, teve. Mas a gente também tem que olhar para um consumidor ainda mais exigente, de uma nova geração e que talvez a gente ainda não se relaciona. A gente precisa entender o que as gerações futuras valorizam para nos manter relevantes e sermos escolhidos em relação aos nossos concorrentes. Com certeza todo mundo ouve falar das práticas de Starbucks, de Nubank e de Apple, por exemplo, mas e nós?
O que, como uma empresa de saúde animal, a gente pode fazer para nos aproximar desse público? O que pode desejar esse consumidor que tem propósitos, que decide a compra, levando em consideração não só a qualidade do produto, mas principalmente uma conexão da marca com os seus próprios valores? E esse é o nosso desafio, estarmos sempre atentos aos desejos desse público e nos movimentarmos em direção a isso. Claudia, você concorda com a frase que diz que cliente tem sempre razão? Para responder essa pergunta, eu vou citar a Gisele Paula, fundadora do Instituto Cliente Feliz. Ela diz que o cliente tem razões. E eu acho perfeito esse conceito, porque se ele compra ou se ele entra em contato com o SAC para fazer uma reclamação ou até um elogio, ele tem motivo, né? E por isso, mais uma vez, a gente precisa entender, se colocar no lugar dele e tentar resolver o seu problema. Claudia, eu sei também que você é uma fã apaixonada pela Disney, que é uma referência mundial em experiência e encantamento dos clientes. O que, que você aprende com a Disney que você traz para a vivência do seu time, da tua equipe, e que acaba sendo levado também, estendido aos clientes da Ouro Fino? A Disney, além de ter muito claro quais são seus valores e elencá-los por prioridade, também treina muito bem seus funcionários, que eles chamam de cast members, né? E que em português significa elenco. Então, todos sabem exatamente o que tem que fazer. Por exemplo, na ordem de valores, segurança vem em primeiro lugar e cortesia vem em segundo. Depois vem show, eficiência e, mais recentemente, inclusão. Então, todos sabem disso, todos os funcionários sabem disso e sabem como agir em todas as situações. Um funcionário não vai tomar uma decisão por cortesia ou encantamento se isso colocar em risco ele mesmo ou o público, por exemplo. Então, isso traz agilidade e autonomia nas tomadas de decisão. E são esses dois pontos que estamos desenvolvendo para a nossa área de experiência do cliente. Além, claro, de ter sempre em vista a melhoria da experiência do consumidor com a nossa marca. Mas agilidade e autonomia são coisas importantes para a nossa área. Perfeito. E, Cláudia, nem sempre as relações com os clientes e as empresas, né, são perfeitas. Na verdade, eu até acho que nenhuma relação na vida acaba sendo. Como trabalhar a conquista da confiança dos clientes? Sendo transparente, coerente e consistente em suas atitudes. Não adianta, por exemplo, falarmos uma coisa em rede social e termos uma outra postura na relação direta com o consumidor. Precisamos ser verdadeiros sempre. E isso reflete também na maneira como nós somos vistos. Inclusive, a Ouro Fino tem, a gente linkando aqui com o Reclame Aqui, né, que é uma plataforma que recebe muitas considerações com os clientes. A Ouro Fino, inclusive, está participando do prêmio Reclame Aqui. Conta para a gente um pouquinho mais dessa iniciativa para quem está ouvindo o nosso segundo Ouro Fino. O prêmio é uma iniciativa do site, né, Reclame Aqui, e só pode participar, concorrer a esse prêmio, as empresas que tiveram boa ou ótima reputação por mais de 6 meses. E a gente tem uma excelente avaliação lá, a gente, inclusive, esse ano está com ótimo já por 9 meses. E a gente está participando da categoria Saúde Animal. E eu acredito que a gente tem bastante chance, porque no ano passado a gente ficou em 6º lugar, mesmo concorrendo em uma categoria que não era exclusivamente de saúde animal. E ganhar esse prêmio seria um reconhecimento dos consumidores ao nosso atendimento e à nossa marca. E como a gente adora ganhar um prêmio, eu aproveito para pedir que ainda não votou, vai lá no site, Reclame Aqui, tem uma seção prêmio e vota na gente. Combinado, Cláudia. Fica a dica aí, então, para quem está ouvindo a gente. Cláudia, pensando nessas relações, né, quando elas não dão certo, como corrigir rapidamente erros que acontecem, né, nesse dia a dia na relação com os clientes? Primeiro, reconhecendo quando erramos. Não dá para mudar nada se ficarmos no pensamento fixo de que tudo que fazemos já está certo. Segundo, tendo adaptabilidade e muita vontade de todos para mudar o que for necessário. E com rapidez, claro. Mas isso você sabe que a gente é muito bom. Concorda, Mari? Concordo super, Cláudia. Inclusive, para quem quiser, né, entrar nesse tema da questão dos nossos pensamentos, de mindset fixo, mindset de crescimento, eu indico também um outro episódio aqui do Segundo Ouro Fino com a Mayara Kalil, que é do nosso time de Recursos Humanos e Sustentabilidade. A gente fala sobre esse pensamento e da importância de a gente se renovando sempre. Cláudia, eu queria também te pedir um conselho para quem está ouvindo a gente e que trabalha com experiência do cliente, como que essas relações podem ser cada vez mais positivas?
na tua opinião? É colocar o cliente no centro, Mari. E o que significa isso? Nas tomadas de decisão, pensar no que pode ser melhor para ele. Isso não é feito somente por uma área, como a gente já falou hoje, né? Isso tem que estar na cultura da empresa. E aqui na Ourofino está. Inclusive, para quem ainda não sabe, a coroa do nosso alfabeto da cultura significa exatamente isso, que o cliente está no centro das nossas decisões. E lembro ainda uma frase que falamos sempre por aqui, quem não trabalha com o cliente, trabalha para o cliente. E é assim que vamos todos juntos proporcionar sempre as melhores experiências para eles. Ótimo, Cláudia. E para a gente terminar, eu sempre peço para quem participa aqui do Segundo Ouro Fino compartilhar um conteúdo que acha bacana. Então, quem quiser também aprender mais sobre o universo de experiência do cliente, quais são as suas referências? Aí a gente falou da Gisele, né? Eu indico o livro dela, Cliente Feliz dá Lucro, uma delícia de leitura. Também indico o perfil no Instagram da Cláudia Valle. E para nos inspirar, eu indico o livro O Jeito Disney de Encantar os Clientes. É um guia, assim, para quem quer começar no assunto de experiência do cliente. É um dos meus preferidos da vida, esse livro. É muito bom. Cláudia, eu agradeço muito a tua participação aqui com a gente hoje e fica à vontade para voltar sempre que quiser falar sobre comunicação e experiência do cliente com a gente. Muito obrigada, Mari. Adorei participar. E obrigada a você também que passou esses minutinhos com a gente. Toda segunda-feira pode ser animal. Ainda mais quando a gente aprende junto. Um abração para você e até a próxima. Boa semana. Tchau, tchau.